negociei o imóvel pela metade do preço. Comissão de 40% pra ver se eu vendo ligeiro. Se o sem teto pedisse, nesse momento eu doava, pra não ter que pisar nesse chão que ela pisava. Eu não posso mais viver onde fizemos planos, não. Pra facilitar, tô dividindo em 300 anos. Vende-se esta casa, não fico mais um dia nessa cama fria que a gente se amava. Vende-se esta casa, com tudo que era dela, com o quarto que a gente deixou, a nossa cara, nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e um teto. O nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e um teto. Eles querem pagar à vista e assinar o contrato amanhã. Que bom, pelo menos eu me livro logo. Eu não posso mais viver onde fizemos planos. Que pra facilitar, tô dividindo em 300, 400, sei lá. Vende-se esta casa, não fico mais um dia nessa cama fria que a gente se amava. Vende-se esta casa, com tudo que era dela, com o quarto que a gente deixou, a nossa cara, o nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e um teto. Vende-se esta casa, não fico mais um dia. Yeah, yeah, yeah. Vende-se esta casa, com tudo que era dela, com o quarto que a gente deixou, a nossa cara, o nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e um teto. O nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e um teto. Eu acho melhor você ficar. Quando tiver tudo resolvido, eu te chamo. Que bom que vocês decidiram comprar essa casa. Eu ainda tenho que dar metade desse valor pra minha esposa, cara. Você fez um excelente negócio. Oi, amor. Pode entrar. Já tá tudo resolvido. Ela já tá aí? Já. Ah, vou lá abrir pra ela. As chaves. Vende-se esta casa, não fico mais um dia nessa cama fria que a gente se amava.